Holy be, holy be, all things are wonderful, holy be, holy be, holy be. All things are only. Momento de meditação. E havendo o cordeiro aberto um dos selos, olhei e ouvi um dos quatro animais que dizia, como em voz de trovão, vem e vê. E olhei, e eis um cavalo branco, e o que estava sentado sobre ele tinha um arco, e foi-lhe dado uma coroa, e saiu vitorioso e para vencer. Mas um dia ele foi ao Calvário e ali na cruz ele decretou de uma vez por todas a vitória para toda a humanidade. Nós lemos no livro de Apocalipse, capítulo 6, o versículo 1 e 2. O profeta de Deus para esta era, o irmão William Marrion Branham, na mensagem O Poderoso Conquistador, ele diz, quando toda a esperança se vai, ele ainda permanece o mesmo. Naturalmente, eles acharam que estava tudo acabado, porém os preciosos olhos do nosso Senhor se voltaram para Jairo. E ele disse, não temas, crê somente e verás a glória do Senhor. E Jesus entrou nos domínios da morte, o lugar onde somente o final dos tempos o destino da filhinha de Jairo seria revelado. Mas percebe você que o princípio e o fim estava ali, ao lado dela, e ele pegou na mão dela e clamou, dizendo: levanta-te, menina, a morte foi vencida. E ela se levantou e viveu. O maior inimigo que o homem já teve foi a morte, para todos os homens. Mas um dia ele foi ao Calvário e ali na cruz ele decretou de uma vez por todas a vitória para toda a humanidade. Ele venceu o maior inimigo que o homem já teve. Ele venceu a morte por todos nós. Então, quando ele morreu, não foi o fim. Ele ainda era o poderoso conquistador. E a Bíblia diz que ele foi e pregou aos espíritos que estavam em prisão, os quais, em outro tempo, rejeitaram a mensagem de Enoque e de Noé e aqueles em Sodoma e todos os que tinham rejeitado os profetas. Ele testificou a eles que era ele o significado da mensagem de todos os profetas, o poderoso conquistador. Mas eles havia passado da vida para a morte, havia cruzado a linha divisória e não havia mais esperanças para eles. Ele adentrou nas regiões do diabo, os demônios, e os pôs em fuga. Ele foi diretamente para o abismo mais escuro do inferno, estando ainda com o seu corpo imóvel na cruz. Ainda em sua existência, ele ainda era o grande e poderoso conquistador. Mesmo após passarem mais de 1900 anos, ele ainda é o poderoso conquistador e ele sempre será. Quando ele chegou diante das portas do inimigo, vamos inferir um pequeno quadro aqui. Eu posso ver o diabo sair ali e dizer-lhe: até que enfim te peguei, até que enfim você veio para cá. Sempre tentei destruir esta semente. Pensei que havia te pegado quando matei Abel. Tinha certeza que havia te pegado quando matei os profetas. Também estava certíssimo que havia te pegado quando captei João, mas agora aqui está você. Você está no meu reino, você está sob o meu domínio, sob o meu poder, pois você morreu como um pecador. Oh, eu posso ouvir Jesus dizer: Satanás, eu sou filho de Deus, nascido de uma virgem. Meu sangue ainda está molhando a cruz. Cumpri com cada um dos requisitos que eram impostos à descendência caída de Adão. E agora eu venho aqui para conquistar e assumir o controle. Ele então move a mão em direção ao diabo, agarra as chaves da morte e do inferno, pendura-as em seu lado e chuta o diabo para os abismos, de onde ele pertence. Ele ainda era o poderoso conquistador. Logo ele volta à terra, triunfante sobre a morte e o inferno, decretando vitória sobre a sepultura, e ao subir pelo excelso caminho, ele ouve cânticos de louvores e sabe que se aproxima dos portais do paraíso. Ali era onde estavam esperando aqueles que ouviram a mensagem de Noé e dos profetas. Eles não podiam subir, pois como sangue de touros, bodes e ovelhas não podia espiar, ainda pairava uma névoa de pecado sobre a terra. Dessa forma, eles estavam esperando no lugar chamado paraíso. Havia uma névoa de pecado sobre a terra e por isso eles não podiam subir. Somente aquele que havia descido é que poderia subir. Então ele caminha até o portal do paraíso e bate lentamente nela. O pai Abraão abre a porta e fica perplexo por alguns segundos e logo grita: Sara, vem aqui um momento. Não é este aquele para quem você assou bolos? Não é este aquele que naquele dia se sentou debaixo do carvalho? E Sara diz: este é aquele que estava de costas para a tenda e que viu meus pensamentos quando eu ri em meu coração, após ele ter dito que eu ficaria grávida na minha velhice. Então Jesus, respondendo, diz: Filhos, eu vim para vos levar. Eis que tenho vencido essas coisas horríveis chamada pecado. Outro homem chega ali atrás de Abraão que, ao olhar mais de perto, acima do ombro de Abraão, também fica perplexo. É o profeta Daniel, que logo diz: esta é a pedra que eu vi ser cortada do monte sem mãos, o que esmiuçaria e consumiria os reinos do mundo. Nesse momento, outro homem aparece, é o profeta Ezequiel, e ao ver Jesus, diz: aí está a roda no meio de outra roda que eu vi girando no ar. Cada um deles ouviam na forma que eles o havia pregado. De repente, aparecem três homens correndo e passam por Abraão, procurando pelo Senhor. Eram Sadraque, Mesaque e Abedenego, e choram e clamam em alta voz: este é o homem que estava conosco na fornalha ardente, quando nela fomos lançados por Nabucodonosor. Oh, meus amigos, esta noite nós temos cantado para Ele, nós temos louvado a Ele, temos contado sua história ao redor do mundo, mas quão grandioso será quando ouvirmos como a rosa de Saron, o lírio dos vales, o mais belo de milhares de milhares, para as nossas almas, o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim, o Rei da Glória. E o Senhor diz a eles: sigam-me. E Ele parte com todos os santos do Antigo Testamento para a terra além. Ele, em suas vestes banhadas com o seu próprio sangue, os conduz e conquista o espaço acima. Bendito seja o seu nome. Ele rompeu a névoa do inferno que cobria a terra e abriu um espaço no céu para que toda a descendência perdida de Adão pudesse orar pela vitória. Ele conquistou o espaço, ele conquistou o pecado, ele conquistou a morte, ele conquistou o inferno e a sepultura e subiu triunfante para além das estrelas mais distantes, para além da lua, para além do sol. Ele subiu com os santos do Antigo Testamento. Oh, que grande marcha foi aquela com o real conquistador! Após algum tempo, eles avistam aquela cidade gloriosa e Abraão diz a Sara: venha ver, querida. E ela chama também Isaac, o qual chama também Jacó, e que chama também José. Quando eles chegam perto de Abraão, ele diz: aquela é a cidade que eu vi, cujo artífice e construtor é Deus. Peregrinei pela terra procurando por esta cidade, sem jamais encontrá-la, mas agora aqui estamos nós, diante dos seus majestosos portões. Embora eles fossem homens íntegros, ainda assim foi necessário que o poderoso conquistador vencesse o pecado para conduzi-los àquela bela cidade. Da cidade sai um brilho intenso, singular, seus portões perolados eram reluzentes, e lá estava Jesus à frente, marchando. Naquele instante, os anjos sobem nos pináculos dos altos edifícios para olhar a grande multidão que marcha. Ao se aproximarem, ouve-se um grande brado dos santos do Antigo Testamento que dizem: levantai, ó portas, as vossas cabeças. Levantai-vos, ó entradas eternas, e entrará o Rei da Glória, o poderoso conquistador. Os anjos bradam de volta e dizem: quem é este Rei da Glória? E os santos do Antigo Testamento dizem: o Senhor dos Exércitos, Ele é o Rei da Glória. Os portões se abrem Ele coloca ao lado daqueles grandes portões a velha e rude cruz, para que todo homem ou mulher que passar por ali se curve perante ela e reconheça a Ele como poderoso conquistador. E os anjos, em seus milhares de milhares, bradam e entoam em alta voz louvores ao Senhor, enquanto o grande Senhor dos exércitos leva cativo o cativeiro e dá dons aos homens, marchando pelas ruas daquela grandiosa cidade. Não era como a marcha de Adolf Hitler sobre o arco do triunfo. Naquele reino de glória, os anjos cantam e louvem a estrela da manhã, enquanto ele vai marchando pelas ruas da cidade como o poderoso conquistador que vencera os pecados do mundo, trazendo triunfantemente com ele os justos. Eles marcham pela cidade até chegarem diante do trono. Ali no trono está o poderoso Jeová. Ao chegar Jesus diante do trono, se ajoelha e diz: Pai, eis que tenho terminado a obra que me deste para fazer. Paguei a dívida resultante do pecado. Tenho as chaves da morte e do inferno, e o inimigo foi derrotado. Estes são teus filhos, que pacientemente esperaram por esta hora. Posso ver quando o Pai diz: Suba aqui no meu trono, meu filho, e senta-te aqui até que eu faça de teus inimigos escabelo de teus pés. E ali no trono senta o poderoso conquistador, confiando em sua palavra, crendo em tudo o que ele diz, confiando nele como o meu tudo, como o meu fôlego, como a minha vida, como tudo que eu tenho. Eu, nesta noite, me entrego totalmente a Ele, de corpo, alma e espírito, esperando pela sua segunda vinda em glória. Quando estou triste, confio nele. Quando estou alegre, confio nele. Quando estou doente, confio nele. Quando estou perdido, confio nele. Aconteça o que acontecer, confio nele. Deus os abençoe, em nome do poderoso conquistador, Senhor Jesus Cristo. Amém.